E aí, rapaziada, beleza? Tudo bom? Bom, estamos com um Corolla aqui 2012, a suspensão batendo. A dica é: vou trocar essa bieleta aqui, ó. Essa bieleta. Troco junto também a bucha da barra estabilizadora. Como ela trabalha em conjunto com as bieletas, com a suspensão, aconselho trocar junto, sabe? Serve só pro Corolla, não, mas serve para outros carros como Gol, Fox, Cruz. Dá muito problema nessa bucha da barra estabilizadora. É isso aí. Aqui também foi trocado a coifa homocinética, essa estava rasgada. Vou mostrar essa peça velha aqui. Bom, rapaziada, aqui tá as peças velhas, as buchas estouradas, as bieletas. Essas bieletas são original do carro agora. A guitarra ela ainda era original, foi colocada na marca Cofap. A coifa da homocinética, a marca Sabor. E as buchas dessa marca aqui, Mobesani. Bom, não tinha, o cliente queria botar axo, mas não achou aqui em nenhum canto, aqui na região. Aí optou por essa marca mesmo. Bom, rapaziada, esse carro também tá com barulho aqui na suspensão traseira. O problema dele é nas pinças de freio aqui, ó. É famoso nos Corolla essa pinça de freio bater. O cliente não vai fazer esse serviço agora, vai ficar para outra hora. Mas é isso aí, ó. Os pinos aqui da pinça folga. Os dois pinos aqui folga. E num lugar mais, numa estrada mais emburacada, quando bate começa a fazer esse barulho. É isso aí, terminado de botar a roda aqui e dar uma volta no carro para testar. Bom, rapaziada, tô aqui de volta. Já terminei aqui o serviço do Corolla. Troquei as duas bieletas, as duas buchas da barra estabilizadora e a coifa da homocinética. Já dei uma volta com o carro, tá tudo bacana, não tá batendo mais na suspensão. O que bate agora é só as duas pinças de freio lá atrás, que o cliente não vai fazer agora, vai deixar para uma próxima hora. E é isso aí. Quem gostou do vídeo, curte, compartilha aí no Facebook. Tô começando a gravar agora uns vídeos aí do dia aqui da oficina, a revisão que eu faço, o serviço. É isso aí. Quem gostou, dá um curtir aí e até a próxima. Valeu!